Pessoal, eu tô gravando esse vídeo para agradecer meus recebidos de hoje. Olha só. Incrível. O livro de uma paciente minha, Paula. Com dedicatória, obviamente. Pedro, o amor da sua vida está aqui. Um espelho. E que esteja sempre em você fazendo a diferença. Sinta-se abraçado com carinho, Paula Castro. Até tentou me desenhar aqui com sucesso. No segundo, já um presente de aniversário, praticamente. De outra paciente minha, que é a Simone. Será lido e o filme será visto. Então, ele fala muito pouco da parte comportamental, que é o que depois a gente vai explicar, mas divide essas características físicas em três grupos, que é o endomorfo, o mesomorfo e o ectomorfo, que a gente vai